Ó, torresminho, como que tá? Olha, gordinho. Aqui você vai raspar amanhã. Ele é arisco, né? O que vocês estão gritando aí? Hein, cambada? Nossa senhora! Que sujeira que tá aqui! Tá sujo isso daqui, hein? Meu Deus! Tem que limpar mesmo. O que você tá aí, ó, bonitona? Hum? O que você tá aí? Hum? O que você tá aí, hein? Cara enrugada. O que você tá aí? Ai, que bonita! Ah, cara, eu cheguei enrugadinho, ó. As duas tá de filhote. Olha o trepado ali, ó. Ó. É uma choradeira aqui, olha. Aí você já misturou toda a ração que dá esse tanto? É. Pra todos eles? Uhum. Um pouco menos que tá sobrado em mim. Só pra suporte. Uhum. Ia trazer outra abóbora que tava lá pra deixar aqui pra eles, esqueci. Hoje eu trago. Olha lá, a Bruna vai dar lá comida pra eles. E vou aproveitar e vou começar a limpar aqui, pessoal. Limpar aqui, tirar essa bagunça aqui, ó. Só esperando acabar de dar comida pra eles. Tem mais abóbora aqui pra eles, ó. Ele faz a mistura da ração. Vou aproveitar e vou limpar aqui. É uma
Tem que lavar bem, bora pra lá. Tem que raspar, né? Raspa mesmo. Raspa tudo ali. Então já fala de cima? A maior, né? Tem essa da outra aí mesmo, o cabinho fininho. Aí, o céu. Tá vendo? Eu não vi. Isso é ruim de chinelo, né? Pode ser embaixo. Não tinha nada para isso embaixo, pô. Dá para ficar esse chiqueiro de lado na água? Desgrado acabar com as abóboras aí, pô. Ó. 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 Só na sujeira que você vai do chão. Meu Deus. Cheio de escorpiãozinho, tem que tomar cuidado. Os velhos acabaram com a abóbora aqui. Acabou, né? Acertaram tudo. Eu comi as coisas, só uma grama, cara.